Nação rubro-negra, eu tô molhado, tô ensopado, mas isso não importa. O que importa é que o Flamengo saiu na frente do Fluminense na grande decisão do Campeonato Carioca. 2-0, gols de Ayrton Lucas e Pedro. O Ayrton Lucas, que também deu uma assistência na partida, fez um jogão. Você vai conferir agora aqui na tela da Fla TV os bastidores dessa partida. Se liga só. Alô, nação rubro-negra! Né, Léo? Quando se fala muito de final, a gente fala do Pedro, do Gabigol, o Arrascaeta hoje não está à disposição, mas tem aqueles jogadores que não aparecem tanto colocando a bola na gente, mas que hoje pode ser aquele jogo da vida, né? Não, com certeza. De vez em quando sempre aparece um que não é protagonista para meter a bola para a rede. Quem que você indicaria aí, tirando as grandes peças? Tirando Pedro, tirando Gabi, tirando Everton Ribeiro? Cara, eu tô botando o pé em mais um gol de Ayrton Lucas hoje. Ayrton Lucas, que jogou no Fluminense também, Pet. Cara, tem muita lei do ex hoje. Já em campo, iniciado o trabalho de aquecimento e faltam poucos minutos para a bola rolar. Para a primeira decisão, vale o título do Campeonato Carioca. Antes da bola rolar, o clássico ganhou um tom ainda mais especial com a promoção do Dia Mundial da Conscientização sobre o Autismo, que acontece neste 2 de abril. Crianças com o espectro autista estiveram no gramado do Maracanã, vivendo a emoção da finalíssima antes do apito inicial. Esse dia está sendo maravilhoso em todos os sentidos. Primeiro, proporcionar
as crianças, os pais entrarem no Maracanã. Eu tenho falado pro Renato que eu tô mais emocionado que eles. Flamengo em campo para o primeiro jogo da decisão do Campeonato Carioca diante do Fluminense. Momento especial para os jogadores, vivendo esse clima de mais um jogo importante, mais uma briga por título. Um momento especial para essa criançada também que vive essa experiência de pisar no gramado do Maracanã. Aliás, campanha importante hoje rolando antes de Flamengo e Fluminense. Campanha que marca o mês da conscientização do autismo. Tá aí o Pedro entrando em campo com o menino Antônio, ele que já havia prometido e agora tá cumprindo e realizando também o sonho do menino Antônio. Ah, foi uma sensação de entrar com o meu time, ser feliz. Muito nervoso, tô até gagando aqui, cara. A semana inteira você ficou pensando nesse momento? Você chegou a pensar como seria? Como é que foi essa preparação? Ah, fiquei pensando, fiquei emocionado, pô. Entrar com o meu ídolo, com o meu time em campo. Quando você viu nas redes sociais o Pedro falando, esse jogo contra o Fluminense eu vou levar o Antônio, como é que você viu aquele vídeo? Nossa, eu fiquei tipo assim, meu coração para de tocar. Primeira vez, tipo assim, é a segunda vez que eu entro, é muito raro entrar. Ainda mais com um ídolo do Flamengo. Um dos maiores, camisa 9. Eu apoio ele, eu gosto dele. Eu acho honrado entrar com ele. Legal a mensagem que ele mandou também sobre o autismo, né? Ele falou sobre isso antes de falar que te traria pro Maracanã. Como é que você viu isso? Foi legal também essa mensagem. Foi legal, foi bem legal. Tipo assim, ele prometeu, cumpriu, ajudando com a causa.
comemoração, intervalo de jogo, estamos aqui com nossa craque Darlene, que voltou e voltou fazendo gol, hein? De gol ela entende. O Flamengo tá precisando desse golzinho. Gostou do primeiro tempo? Tá acreditando que vai sair no segundo? Prazer em tê-lo participando conosco, Darlene. Boa noite, prazer é meu. Vai dar tudo certo, a gente vai conseguir sair com a vitória aqui hoje. Não está sendo um jogo fácil, está tendo alguns errinhos, estamos tendo oportunidades e tenho certeza que agora, no segundo tempo, a gente vai conseguir concluir essas oportunidades e vamos sair com a vitória aqui hoje. Sobre sua volta, voltou com tudo, está se sentindo bem? Vem mais gol aí na sequência da temporada? Estou muito bem, graças a Deus. Tenho que só agradecer a Deus, a minha família, minhas colegas aí que me deram todo o apoio. Voltei bem e daqui para frente agora é só pensar positivo e cada dia que passa ser melhor ainda. Aqui é pro Pedro, dentro da área, tocou pro Cebolinha. Na canhota tem o Ailton Lucas passando, entrou na área pra bater pro gol. É Franco Memorá! Gol do Flamengo! Ailton Lucas! Pra alegria da nação rubro-negra, a jogada pelo lado esquerdo, Cebolinha na entrada da área, viu bem o Ailton Lucas, acelerou, entrou e bateu de perna esquerda no cantinho do Fábio. Acelerando, entrando na área, abrindo espaço, batendo cruzado. Olha o segundo! Pra comemorar, Pedro! Gostando do Flamengo, principalmente nesse segundo tempo diante do Fluminense. Festa bonita no Maracanã. Ah, tá bonito o jogo hoje. O Flamengo tá dominando, graças a Deus. Eu falei ali, rapaz, porque você não tava ali perto. Eu falei, vai, saiu do Pedro. Não deu outra. Pedro meteu o segundo gol. Ayrton Lucas acabou com o jogo. O moleque tá jogando muito. Um gol, Flamengo está na frente de um jogo que se mostrou difícil e promete ser ainda mais difícil no próximo domingo. Parabéns pela vitória. Obrigado, né? A gente sabe que é muito difícil, né? Clássico, mas ainda em final
São dois jogos, né? Então a gente foi feliz no jogo de hoje. Agora é pezinho no chão, preparar para o próximo jogo, que a gente sabe que vai ser mais um jogo difícil. E a gente está pronto para ser campeão. Herói improvável? Sonhava em entrar numa final e fazer gol contra o time. Pode ser gol de título isso, cara. Cara, a gente jogador vem trabalhando. A gente sempre busca isso, né? Quando não dá para fazer gol, a gente tenta ajudar com passe ou na marcação. Então hoje eu fui muito feliz. Agora é comemorar, descansar e já pensar no próximo jogo. Braz, vitória importantíssima. 2-0, a gente sai na frente de um duelo que promete ser ainda mais difícil no domingo, dia 9. Sim, é um resultado importantíssimo. É bom deixar bem claro que a gente não ganhou absolutamente nada. Mas como eu falei, a parada foi muito melhor para a gente do que para eles. Acho que o Flamengo jogou bem, aproveitou as chances. Isso, 2-0. É muito importante para uma final, num jogo parelho, como é Flamengo e Fluminense hoje, ir com essa vantagem. Tomara que no domingo que vem a nossa torcida maravilhosa comemore. É isso que a nossa torcida, é isso que a gente vai trabalhar durante a semana. Gabi, você começou no banco hoje, mas você teve ativo o jogo todo, incentivando o time, falando com a galera ali o tempo todo. Queria que você fizesse uma avaliação, né, da equipe nesse jogo de hoje, principalmente no segundo tempo, porque a equipe conseguiu aproveitar as chances. Fizemos uma boa primeira parte, né, de uma final de dois jogos. Agora é descansar amanhã, poder trabalhar durante a semana, temos a Libertadores. E foi uma boa primeira parte, como eu falei, mas ainda nada definido. E quarta-feira... tem Libertadores, tem uma viagem para Quito agora. Faz uma projeção, por favor, Gabi, de como vai ser essa estreia na Libertadores, tendo a final, né, o jogo decisivo no fim de semana. Né, um desafio por vez. Temos a Libertadores, que é um campeonato muito importante, onde vamos defender o título. Então esperamos iniciar com o pé direito e, se Deus quiser, acabar aqui no Maracanã. Parabéns pela vitória, mais um gol importante. Assistência do Ayrton, que jogou muito também. Parabéns pelo seu gol, pela partida. Muito obrigado. Só tenho que agradecer a Deus por esse momento. A vitória é super importante, né? Sabendo que não tem nada a ganho, mas foi uma vitória, né, boa, 2-0, mas focar no segundo jogo também para entrar com a mesma seriedade. E todos estão de parabéns pela partida. Ao lado do Pedro, a gente se despede, debaixo de chuva aqui no Maracanã, Fla TV. É mais Flamengo para você.